Tempo! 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 Menos um ponto! Veste triste! Menos um ponto! Menos um ponto! Mais uma vez aos dois treinadores, a Juliana Malaika e ao mestre Joel, com o Thiago, aos atletas Flávio e Vitor pelo show de hoje. Muito obrigado. Muito bom a luta, hein? Sinistro. E o vencedor, por decisão dividida no corner vermelho, Vitor Andrade. Revanche. Bom, pessoal, como todo mundo sabe, todo atleta vencedor ou todo atleta perdedor tem direito à revanche. E o treinador do Flávio Andrade gostaria aqui de fazer a revanche novamente. Ok, Juliano? Pode tirar a foto aí deles aí, que a próxima luta os dois já tá valendo. Pode encarar aí esses dois de novo. Olha aqui, ó. Vira o contrário aqui, por favor. Aí, pode ser. Aí, tripa, porra.